Fala galera, aqui é o Casal 2 no Truque e hoje a gente vai levar vocês para conhecer com a gente a Feira de Monte Abrão aqui em Portugal. Nos segue nas redes sociais, você que não é inscrito, se inscreva e deixa o like. Bora! É isso aí, vamos embora. A feira fica em frente à estação. Essa é a estação Monte Abrão do comboio, que é a entrada. A gente sobe nessa rampa e vamos seguindo, porque a feira é ali. Ó, a feira muito grande. Aqui tem coisas de 1 euro. Ó. E a gente tá aqui que anda. Aqui na feira tem caldo de cana com pastel. E aí fica lotado, olha a fila. Qual que são as expectativas da feira aí? Muito boa a feira. Tem muita coisa. Tem muita coisa que vale a pena e tem muita coisa que não vale a pena. Mas no geral é bem legal. Tem coisa de comer, tem caldo de cana. Tem coisa de casa, coisa de mercado, coisa de higiene, coisa de bebê. De tudo. Bem legal. Top, é isso. Top. Até o próximo vídeo.